Sete casais secundários de K-dramas com a melhor química parte 2. 2. Lee vai va e Seu Dan em in so interpreta Seu Dan, -a, uma CEO forte e independente de uma agência de esportes que conhece Lee Young Kang um estudante de arte. Dan é amiga de Oh Mi Jo, Shin Si e, apesar de suas personalidades contrastantes, elas formam uma forte cismance. Os fogos de artifício entre Dan a e Yangva são tão evidentes quanto Yangva usa seu coração na manga quando se trata de seus sentimentos por Dan a. Os dois se apaixonam perdidamente um pelo outro enquanto admiram e se conectam emocionalmente com a arte que Yangva produz. É um romance artístico e lindo. 3. You e Sudai Yang em Andescendants of the Sun". Neste cadrama clássico, Kim ji estrela como You Yo e Jingu estrela como Sudai Yang. Ambos são soldados no exército, com um Joe sendo especificamente uma cirurgiã. Desde o início da série, os dois já estão apaixonados, mas são separados, lidando com as pressões de seus diferentes antecedentes sociais. O amor e a interação entre esses dois é tão comovente às vezes, mas também tão cativante. A luta constante entre o coração e a lógica é o que realmente atraiu os espectadores. Você realmente não podia deixar de torcer pelos dois para ficarem juntos. Vai no feed e acompanha a parte 3.